Tá estrupando no boneco. Coitado do boneco, não aguenta mais. O boneco até virou de bunda. Eu falei, olha, eu... Nós estamos aqui numa área de cafeicultura e no entorno dessa área, dominando toda essa área, nós temos o nosso objetivo do dia, o Pico dos Ai, ai, ai. Ai, que sarro. Este grande afloramento rochoso vai ser um desafio para nós tentar chegar ao topo. Ai, ai. Já está postos aqui, espero que também bastante animado como eu estou, Coitado do para bonequinho. encarar esse colosso de pedra capixaba. Vamos lá? Ai, fofinho, você tá muito tarado, fofinho. Daí que já se viu fazer uma coisa dessa com o boneco. Olha a cara do boneco. Vamos ver se o boneco tá gostando. Tá gostando.